Fala galera, os bombolinhos estão disponíveis para criar e comprar. E para comemorar essa promoção, eu fiz um vídeo aqui para vocês. Espero que vocês gostem. Vídeo original feito pelos criadores do jogo. Lançadora de bolos, lança-flautas e estouradora de bolhas é o que estamos lidando hoje. Tudo se inicia na Ilha de Ar. Ótimo dia para voar no paraquedas de balão ou dormir no meio do ar. Até que um bolo atinge uma hélice e o bolo voa para todos os lados. E esse bolo estava fazendo aniversário. Isso poderia ter sido só um acidente. Porém, isso nos leva à Ilha de Terra. Parecia ser legal dar chapéus grátis festivos, mas isso até que deu meio errado. O chapéu tinha acabado de sair da escola. Isso tá sendo inaceitável, porém não acabou. Ah, Ilha de Ouro, um lugar onde os sazonais podem harmonizar juntos. Tudo o que precisou foi um puxão de pegadinha. E esse puxão causou problemas. Problemas que estouram. Então descobrimos o elemento importante em todos esses casos. Um bambolê vermelho. E o único monstro usando o bambolê vermelho agora é você. Agora você não escapa mais.